Do jogo, feliz que a gente pôde fazer uma boa partida, não tomamos gols, conseguimos um empate fora de casa, foi importante para mim poder ter estreado, ajudado meus companheiros. A gente sabe do momento que a gente está passando, de não ter conseguido vencer, para que a gente possa voltar a vencer, principalmente em casa. Então esperamos que sábado seja um grande jogo e que a gente possa voltar a vencer.